Galera, hoje é dia de conversar sobre a história do Fortnite. É, geralmente, nesse canal, todo dia de conversar sobre a história do Fortnite. Mas esse vídeo aqui é especial porque nesse vídeo aqui vocês participam. Eu não vou gastar nem muito tempo explicando como funciona, vocês já sabem como funciona. Basicamente, eu vou responder alguns dos comentários mais interessantes que vocês fizeram aqui, mano. E se você gosta do meu conteúdo, se você gosta do que eu faço, não se esqueça de utilizar o código UniversoDS na loja, mano, né? Na compra de qualquer coisa, me ajuda demais e mantém esse conteúdo ativo a todo vapor. Mano, estou postando aí mais de um vídeo por dia. Se você gosta de conteúdo de Fortnite, mano, aqui é o que mais tem. Vamos lá, galera, começando com o comentário do Kaique aqui. DS, você realmente não acha que o Midas vai voltar? Porque, cara, pra mim tá muito óbvio a volta dele. Não é normal todas essas referências. Bom, cara, primeiramente, obrigado, Kaique, pelo comentário, né? E obrigado a todos que comentaram também. Você pode deixar seu comentário aí sem spamar, comentando em qualquer vídeo. Eu vou ler o seu comentário e tendo comentários interessantes, eu vou guardando pra fazer esse vídeo. E já começando esse vídeo falando sobre o Midas, vamos lá, galera. Pra começar, eu não disse que eu não acho que o Midas vá voltar. O que eu disse é que teve um vazamento falando que nessa temporada ele não volta. A fonte dessa informação é a mesma fonte que vazou que teríamos a skin do Cab Lane. Não se trata de um leaker que só olha lá nos arquivos do jogo. Então não é um tipo de vazamento que está se baseando apenas na informação de que não temos nada sobre o retorno do Midas nos arquivos. Essa fonte sabe o que vai acontecer durante toda a temporada, né? Ela tem contato interno lá dentro da Epic. Agora, sobre estar muito óbvio que o Midas vai retornar por causa das inúmeras referências, não, mano. Na verdade, sempre houveram muitas referências ao Midas no jogo. Na temporada 7 do capítulo 2, a gente teve ele na operação da Sloane pra investigar a Sunny. A gente tinha um quadro dele também lá em Complexo da Colheita. Na temporada seguinte, a temporada 8, foi confirmado que o Midas era o líder das primeiras sombras e ele até narrou o trailer do Lobo Ardente. Esse trailer foi apagado depois. Então foi uma época que também, mano, tinha muita coisa do Midas. Também tava óbvio que ele seria explorado na história e até hoje isso não aconteceu. O máximo que pode acontecer é que a gente vai receber mais uma versão dele, né? Mais uma skin na loja, como a gente sempre acaba recebendo. A gente já teve a versão de Halloween, a gente já teve a versão lá da Última Risada, teve a versão com Cell Shading também, mano. Então sim, né, eu acho possível que a gente tenha mais versões do Midas. Não descarta a possibilidade de que um dia ele seja explorado na história, mas não dá pra dizer com certeza que isso vai acontecer e não dá pra dizer que tá óbvio que vai acontecer. E a Isabela Rodrigues também fez um comentário sobre o Midas. Eu acho que o Midas já deu o que tinha que dar. A história dele foi muito boa e etc. Mas deu, né? Vamos fazer uma história nova com novos personagens. Então, cara, eu não acho que seja bem assim. Eu não acho que a história dele tenha sido tão boa. Pra falar a verdade, mano, ele nem teve uma história, né? Qual que é a história do Midas? O que a gente tem do Midas são apenas teorias, né? Oficialmente a gente não tem uma história. Até hoje a gente não sabe quais são os objetivos do Midas. É difícil até definir se ele é um vilão, se ele é um herói, se ele é anti-herói. A gente não sabe. Teorias tem, galera, né? História oficial, não. Então eu acho que sim, o Midas merecia ter esse momento. Igual a Paradigma teve, né? 2 anos depois. Sobre explorar novos personagens, eu acho isso muito válido, mas eu também acho que a partir do momento onde vários personagens começam a ser inseridos na história, vai ficando cada vez mais confuso, né? Vai ampliando demais esse universo. E cada vez mais personagens vão ficando sem desfecho, velho. Nós temos vários personagens aí que não tiveram desfecho, várias histórias que não levaram a lugar nenhum. O Nada, o Geno, o Sete, aí tem a Amy também. Aí colocar mais personagens, mano, né? Pode acabar confundindo mais essas coisas. Pra mim, o ideal é que cada temporada tivesse um arco ali, né? E ele tivesse um começo e um fim, e na temporada seguinte, um novo arco. Até pra novos jogadores também não ficarem perdidos na história, e assim seria melhor pra trabalhar novos personagens. Mas enquanto a gente tem uma história contínua, mano, eu acho importante que os mesmos personagens continuem sendo trabalhados. O Fazulindo comentou, cara, né? Fazulindo ou Fazul, né? Não, Fazulindo. Que esnobada você deu na imaginária, DS. A imaginária merecia estar pelo menos no top 3. Ela foi muito importante na temporada Resistência. Deu uns pegas no Wolverine e ainda tem um canal no YouTube onde opera pelo nome de Dark Melocoton. Merecia menção honrosa. Pô, cara, ele está falando isso porque eu fiz um top 5, né, dos personagens mais importantes do Fortnite. E a imaginária não entrou na lista, mano. Mas logo no início do vídeo, eu gastei um tempo ali explicando quais seriam os critérios daquele vídeo. E de fato, mano, a imaginária não entra nesses critérios. A imaginária foi importante.
importante, mas ela teve destaque apenas na temporada 2 do capítulo 3. Ela nunca mais foi mencionada na história. Dá pra comparar ela com a Sloane, mano, né? A Sloane que vem sendo trabalhada desde o capítulo 2, né? Desde a temporada 5. Dá pra comparar ela com o Jones, né? Ou mesmo com Fundação. Personagens que tiveram destaque em várias temporadas, né? Que apareceram em vários trailers, vários eventos. Até mesmo o Cientista e a Paradigma, né? Que são personagens lá do capítulo 1, né? Que já tem seus feitos no capítulo 1. Tiveram outro destaque no capítulo 3, mano. A Imaginária foge completamente desses critérios. Ela foi explorada em apenas uma temporada e nas HQs, mano, né? Que é a mesma história da temporada, se passa ali no mesmo tempo. Agora, se é pra falar, cara, né? De personagens mais legais, né? Personagens que eu mais gosto, sem dúvida, a Imaginária estaria talvez até no top 2. Sinceramente, eu gosto muito mais da Imaginária do que eu gosto do Fundação, do que eu gosto do Cientista, do que eu gosto do Jones. É uma das minhas personagens preferidas. Acho que ela merecia um destaque melhor. Sem dúvida, eu acho que a Imaginária é sim uma das personagens mais interessantes, uma das personagens mais tops. Mas o vídeo não era sobre isso, né? O vídeo era sobre os personagens que tiveram mais destaque e foram mais importantes pra história como um todo. O arco da Imaginária foi muito curtinho, mano. Pronto, não tem o que dizer. Você pode até gostar mais dela, mano, né? Realmente foi muito legal acompanhar ela ali, mas a Epic não deu esse destaque todo, mano, né? Infelizmente, isso é um fato. Olha só o que o Like Shand comentou. Não acho que a Sloane seja mais importante que o Jones e o Fundação. Bom, cara, eu sei que existe um lance de opinião, mas acontece que a história do Fortnite foi construída em torno da Ordem Imaginária, mano, né? Por muito tempo a Ordem Imaginária esteve no controle. E tem toda aquela questão do loop também, né? Deles controlarem o loop. E a Sloane estava à frente dessa organização. Tudo orbita a Ordem Imaginária, tudo orbita a Sloane. E eu acho complicado você falar que o Jones é mais importante que a Sloane, velho, porque sem a Ordem Imaginária, sem a Sloane, o Jones não seria quem ele é. O Jones, ele cresceu dentro da Ordem Imaginária, ele é um ex-agente da Ordem Imaginária. E mais uma vez, né, explicando o que eu já expliquei no vídeo, todos esses personagens são substituíveis com personagens que já existem na história. Sem a presença do Jones, a Guerra dos Sete contra a Ordem Imaginária aconteceria da mesma forma. Sem a presença do Fundação, os Sete continuariam com uma liderança pulso firme, né, ainda temos o Origem. Agora, falando de roteiro, galera, a Sloane não tem nenhum outro personagem que cumpre o propósito dela ali na história. Não existe. Ela é única no que ela faz, né? Ela é uma peça muito importante e insubstituível do roteiro. Mais uma vez, não é uma questão de personagens que a gente gosta mais, né? Não é uma questão de personagens que estão fazendo o que é certo, o que é importante. É sobre destaque e relevância na história, mano. A Sloane é uma peça importante na história, devido tudo girar em torno da Ordem Imaginária. O Memes Bons comentou: cara, desculpa, mas pra mim todos os eventos do capítulo se conectavam e davam uma ponta pra próxima temporada. Assim, cara, ele tá comentando isso por causa de um vídeo que eu fiz. Foi um vídeo de 17 minutos, né? E explicando essa questão da diferença de tema e história da temporada. Esse vídeo ficou longo porque eu fiz questão de explicar, mano, né? Nos mínimos detalhes pra não dar interpretação errada e teve algumas pessoas interpretando errado. Pra começar, galera, evento ao vivo é sobre história. Eu não disse no vídeo que a história de uma temporada não se conecta com a história da outra temporada. Eu disse que o tema da temporada não se conecta ao tema da outra temporada. E eu expliquei muito, cara. Tema é uma coisa, história é outra. O que eu expliquei, mano, é que a gente teve uma temporada de gelo e logo em seguida a gente teve uma temporada sobre piratas. Você acha que o tema gelo tem a ver com o tema pirata? Naturalmente, sem falar da história. O tema da temporada foi gelo, mano. A partir daí você olha pra essa temporada e você acha lógico que a próxima temporada seja sobre piratas, né? Você vê uma relação de um tema pro outro. É isso que eu tô falando, mano. Essa conexão desses temas não existem. E aí vem a história, mano, né? Fazendo essa adaptação, né? Encaixando as coisas. Mas sinceramente, mano, mesmo rolando essa conexão, nesse caso aqui também não rolou, não. Porque no final do evento da temporada 7, o Rei do Gelo congelou tudo. E o que congelar toda a ilha tem a ver com piratas, mano, né? Então não, né? Nem todos os eventos dão pontas soltas pra próxima temporada. Mas basicamente é isso. A Epic pega temas aleatórios, né? Pega temas distintos e aí coloca a história pra fazer uma transição entre esses temas que não tem nada a ver um com o outro, mano. Mano, não tem como negar isso, velho. Isso também é um fato. Não tem como você falar: ah, não, eu tenho a opinião que o tema de espionagem tem tudo a ver com água. Não, cara, não tem. Mas o evento explicou, né, como as coisas dessa temporada levaram a outra. Claro, mas aqui a gente tá falando de história. O Dark Ned Wolf comentou: a história está meio perdida desde o fim precoce do capítulo 2. O bunker do capítulo 2 poderia
poderia ser uma caverna clandestina do capítulo 3. Desce, tu tinha até falado sobre isso há um tempo atrás. Creio que tudo é por conta desse fim precoce do capítulo 2. Então, mano, eu acho que realmente ali a gente teve alguns problemas nessa troca de capítulo. Realmente, pareceu antecipada. Mas eu não acho que os problemas que a gente tá vivendo agora tem ligação com isso não, mano. Eu acho que já tem muito tempo. A história do Fortnite, ela tem alguns problemas. Mas no início do capítulo 3, a gente teve a guerra da Horda Imaginária contra o 7. E foi bem legal, velho, né? Teve as HQs, apesar dos furos. Mas, pô, foi bem legal. A história fechou legal. Mas eu acho que eu realmente tenho uma resposta sobre todos esses comentários, né? De que a história morreu no capítulo 2, no capítulo 3. Olha só o que o Jorge Shed comentou nesse comentário. Sim, as pessoas não aceitam que a história se perdeu. O Fortnite fazia uma história muito boa. E por que não pode continuar e até melhorar, tipo a Season 7 do capítulo 2? Eu enjoei do jogo por conta do loot, então parei de jogar. A única coisa que eu ficava vendo era a história e agora ela tá bem sem me atrair. Aqui tá a resposta, mano. Olha só, esse cara que enjoou do jogo. O cara enjoou do jogo, parou de jogar, ficou ali acompanhando a história por um tempo. Mas, mano, sem jogar o jogo, com o tempo você vai acabar enjoando da história também, mano. Eu acho que se trata disso. A história morreu lá no capítulo 1, velho. Provavelmente você gostava muito do Fortnite no capítulo 1 e em algum momento você foi se cansando. Alguns vão dizer que ela morreu no capítulo 1, alguns vão dizer que ela morreu quando a Epic decidiu fazer uma temporada temática da Marvel. Alguns dizem que ela morreu na temporada 7 do capítulo 2. Olha só, o MR Salles, olha o que ele comentou. A história do Fortnite acabou na temporada 2 do capítulo 3. Foi quando teve a guerra do 7 contra a Horda Imaginária. Realmente, depois disso, eu acho que a história deu uma queda, mano, né? A temporada 3 e 4 do capítulo 3 foram muito chatas. Aí o capítulo 4 começou legal, né? Aí a temporada 2 também deu uma caída ali. A temporada selva, mano, e a temporada atual, pra mim, tá bem legal. Então, sim, a gente teve algumas temporadas ruins. Algumas pessoas pararam de jogar, pararam de acompanhar a história nessas temporadas ruins. Mas a história tem seus altos e baixos, mano, né? Eu acho que agora nós não estamos vivendo um desses momentos baixos da história. Só que a cada vez, né, que a história tem essa queda, várias pessoas param de acompanhar. E aí elas começam a falar que a história morreu e elas nunca mais voltam a acompanhar. E mesmo sem acompanhar, continuam falando que a história está ruim. Dery3517 comentou: o Pili, sem dúvida, é o personagem mais importante. Ele salvou a ilha levando um caminhão de gloop para o robô. Mano, entra na mesma questão da imaginária, né? Ok, ele salvou a realidade ali, mas ele só fez isso, mano. É a única participação de peso dele na história. Não dá pra comparar com personagens que foram explorados na história diversas vezes. E além do mais, mano, o personagem não precisa salvar a realidade pra ele ter um destaque, né? A Sloane, por exemplo, ela é uma vilã. Não é sobre quem fez as melhores coisas, né? Não é sobre os personagens que merecem o prêmio Nobel. E mesmo que fosse, mano, existem personagens que salvaram a realidade mais de uma vez. Então o Billy, sem dúvida, não tem condição de entrar nessa lista. RickBR comentou: aonde está o ponto zero na ilha, mano? É interessante ele fazer essa pergunta, porque várias pessoas até hoje perguntam sobre isso. Mesmo eu tendo falado sobre isso a temporada inteira, e tá em tudo quanto é thumb do canal. Mas enfim, né, cara, ninguém tem a obrigação de acompanhar o canal. Basicamente, o ponto zero está lá na selva, né? Ele está no estado petrificado. Nos arquivos do jogo, ele leva esse nome, né? Ponto zero petrificado. Se você chegar perto dele, você escuta aqueles barulhos, né, que a gente escuta quando chega perto do ponto zero. E atualmente ele está lá, velho, né? De alguma forma inativo. Ou talvez num estado parecido com o que ele estava lá na temporada do Pináculo. O Lorde TV1 fez a seguinte pergunta: Jones e o Fundação não estavam indo atrás do Geno? Cadê eles? Bom, mano, na verdade, essa é uma questão que já foi respondida há muito tempo. E entra no que eu sempre falo: não tem como você acompanhar a história do jogo sem acompanhar as HQs. Não dá pra ignorar as HQs. Se você gosta só da história do jogo e não quer, mano, acompanhar as HQs, né? Você não curte o que acontece nas HQs, o meu conselho é: desista, cara, né? Não acompanhe a história do Fortnite, porque essas histórias se complementam, mano. As HQs não se tratam de um spin-off. Eu até acho que seria melhor se fosse um spin-off, né? Uma história paralela. Mas não, cara. Elas contam a história oficial do jogo. E algumas questões que não são explicadas no Battle Royale são explicadas lá. A gente viu no final do evento, né, o Jones e o Fundação pulando no ponto zero, indo atrás do Geno. E no trailer da temporada seguinte, eles já haviam retornado, mano. Entre essas duas cenas, existem coisas que aconteceram nas HQs. O Fundação e o Jones foram até lá, eles se depararam com o Geno se despedaçando juntamente com a Imaginária. Como eles entraram no ponto zero, né, o Geno e a Imaginária, quando o ponto zero estava instável, e isso acaba despedaçando eles, né, fragmentando eles a nível molecular por
todas as realidades. E basicamente foi isso que aconteceu, né? Mas no fim das HQs, o Geno se recompôs. A imaginária, ao que a gente sabe até hoje, ela foi de Basemond, né? Ela pode retornar como a Sloane retornou. Mas até hoje isso não é confirmado, não temos indícios do seu retorno. Bom, galera, essas foram as perguntas de hoje, né? Eu espero que tenha sanado a dúvida de muitos. E deixa aí o seu comentário, mano, né? Pra gente fazer mais vídeos como esse. Enquanto você vai comentando, eu vou ficando por aqui. E a gente se vê com certeza nos próximos vídeos. Galera, só força, tamo junto sempre. E eu fui, valeu!